Olá pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje postaremos Som das Águas da versão da Júlia Vitória. Alterei o tom para deixar mais flauta na nossa flauta doce e soprano. Você pode tocar em qualquer outro instrumento melódico, depois diga aí como ficou. Vamos lá, vou passar a música completa, depois eu dou algumas dicas caso necessário. E este foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Se você conseguiu tocar até aqui, muito obrigado por ter visto o vídeo todo. Compartilhe com seus amigos aí, se inscreva no canal. Agora, se você tiver algumas dúvidas, primeiro, vamos olhar a música aqui. Ela é complicadinha sim. Eu deixei ela no tom mais grave possível aqui na nossa flauta doce soprano. Como assim mais grave possível? Tá vendo que temos aqui a nota dó mais grave? Essa dó aqui toda fechada. Não tem como mudar para um tom e deixar ele mais baixo, porque teria um si aqui que não existe aqui, ou um lá aqui, ou um sol, entendeu? Por isso que esse é o tom mais baixo possível na nossa flauta doce soprano. Então você vai precisar ensaiar principalmente essas notas agudas aqui. Dó, ré tá tranquilo, sol aqui é o mais agudo, né? Dedo 0, 1, 2, 3, só que o 0 aqui é meio furo. E temos também o lá agudo que aparece lá pro final. Tá vendo que aqui no final ele muda de tom?
mudou de tom, complica para muita gente, né? Aparece um Fá sustenido, que antes era natural, mas tá tranquilo de fazer, é o agudo, mas aqui talvez a nota mais aguda aqui é o Lá, talvez não, obviamente, é o Lá. E ele é complicadinho sim, se você tiver dúvidas de como fazer notas agudas. Então veja o vídeo que eu já gravei aqui sobre como fazer notas agudas, vai estar passando no card aqui. Se eu não esqueci de colocar, procure aqui no canal, Notas Agudas, Joanir Produções, pesquisa aí no YouTube mesmo que ele vai te indicar o meu vídeo. E eu vou dar algumas dicas de como fazer essas notas agudas. Se você gostou desse vídeo, né, como eu falei, compartilhe, comente, faça tudo o que tem que fazer. E se inscreva no canal. Se você quiser pedir uma música, vá lá em joanir.com/pedir. Estamos em promoção nesse mês de janeiro de 2022. Então acesse lá joanir.com/pedir ou joanir.com/promo. E aí você vai ter uma promoção mais legal. E se você quiser ter uma aula comigo, joanir.com/aula. Nos vemos nos próximos vídeos. Até mais.